Fala, seus raízes, começando mais um vídeo top no canal. E no vídeo de hoje, rapaziada, vamos fazer, mano, peão treme-treme aqui no canal, rapaziada, passo a passo, mano. Pra quem não sabe fazer, rapaziada, vou estar ensinando a vocês, mano, a como fazer hoje um peão treme-treme top, rapaziada, tá bom? A gente não vai fazer bambu-bambu, vamos fazer de bambu e fibra, tá bom? Então já peço que você clique no like, rapaziada, se inscreve no canal, tá bom? Porque tá saindo vídeo todo dia, só vídeo top, rapaziada, sobre pipa, rapaziada. Tamo trazendo vídeos também com uma bike aí que eu comprei, tá bom? Então eu espero que vocês estejam gostando do canal, tá, rapaziada? Já peço que você, mano, deixa um comentário aí de qual pipa, rapaziada, a gente pode estar trazendo aqui no canal, ensinando a fazer, tá bom? E vamos que vamos, já vai clicando no like, beleza? Se inscreve no canal, ativa o sininho da notificação pra não tá perdendo, e vamos que vamos tirar ali o bambu, rapaziada. Aí, rapaziada, vamos aqui, mano, tirar um bambuzinho. Vamos tá fazendo um peãozão grande, rapaziada. Peão treme-treme. Vou ensinar vocês a como fazer, tropa. Vou fazer com esse bambuzinho aqui, ó. Bambuzinho aqui insano. Grandão, então vai acompanhando, rapaziada, porque depois que eu afinar esse bambu aqui, eu vou voltar a gente fazendo as armação, beleza? Então vamos que vamos. Aí, rapaziada, eu cortei já aqui, mano, ó. Palitinho de bambu, rapaziada. Não sei quantos centímetros tem, deixa eu ver aqui. Tem 80 centímetros, rapaziada. Rapaziada, a marcação, mano, do bico vai ser de 15 centímetros, rapaziada, tá bom? 15 centímetros de bico, rapaziada, nosso peãozão. Rapaziada, tá vendo que tem a marcação aqui do bico, tropa, ó, tá bom? A vareta da fibra, rapaziada, vai ser do tamanho, mano, aqui, ó. Da parte de baixo até aqui a marcação. Tá bom, rapaziada? Do bico do nosso peão, tropa, beleza? Então vai acompanhando aí. Porque agora, rapaziada, a gente vai fazer a armação, mano. E eu Vou pegar aqui. preciso. Não. Aqui, rapaziada, ó. Vamos fazer a armaçãozinha aqui. Aquele modelinho. Esse aqui precisa de abano. Esse aqui ele treme. Não, Tremendo. tubarão É. Esse aqui é o treme-treme. Treme-treme. Peão treme-treme, ó. Tô fazendo com a vareta de fibra, rapaziada. 2,2, tá, tropa? Eu acho que 2,0 não dá muito bom, não. Fica muito mole. Aí, ó. Dando aquela medida insana. Aquela travada na linha. E vamos puxar de baixo, rapaziada, pra cima, tá bom? As marcações. Vou deixar aqui a vareta centralizada, ó, de fibra. Aí, rapaziada, amarrei um lado aqui, ó. A gente vai puxar pro bico aqui, ó. Sim. Uma coisa, tropa, ó. Amarrou, certo? Faz a marcaçãozinha, ó. Pra não ficar bem certinho. Puxa pro outro lado, tropa, ó. E faz a marcação, a última marcação, tropa, que é essa aqui, ó. Aquela amarradinha marota. Quebra a linha e tá feito, mano, ó. Nosso treme-treme. Ei! Dá pra fazer uma pizza do biquinho, ó, tá É, soltando. uma aretinha. Aí, Pizza. rapaziada. Os treme-treme tá feito, ó. Agora a gente vai cobrir ele, rapaziada. Então vá acompanhando. Acho que vou fazer um corte sem recorte com ele, ó. Dá pra fazer. Deixa ele top. Então é nóis, tropa. Sabe como fazer? Só rosa e laranja, troca. Seguinte, troca. Vou colocar um pedaço de rosa aqui nesse lado e um laranja pra cá. Tá ligado, troca? Agora a gente vai fazer a colagem, rapaziada, o corte, que vocês vão acompanhar no timelapse, tá bom? Consegui. Aí, rapaziada, ó. Piãozão secou, tropa, certo? Ficou esticado, hein, tropa, ó. Agora vou preparar o cabresto dele, rapaziada. A gente vai colocar ele no alto, mano, e ver se ele vai prestar sim ou não, tropa. Então vai acompanhando, rapaziada. Aí, rapaziada, vou fazer as tirantes aqui, tá? Do nosso peão. Vou colocar uns 4 dedos pra cima aqui, ó. A amarração dele. Vou fazer com naiva. Não, rapaziada. Quê? Não sei se o cabelo dela tá certo, tropa.
Vamos fazer aqui. Vou subir, ó. Oh, meu Deus. Eu tô subindo. Hein, ontem que foi acabar a raiva. E daí a sala entrar? É diferente? Eu tiro só essa linha aqui. Aí, pessoal. Quem é a chave? Deixa eu ver. Só você quer emprestar, louco. Acho que vai, moleque. Deixa eu marcar cheiro subir, não? O arroz vai amarrar bem aqui, velho. Deixa eu sair. Bora lá. É difícil, né? Bora lá. Hoje tá top, hein? Tá, pegou as paias. Não foi o vento agora, velho. Hum? Não foi o vento vindo agora. Tchau. Pô, ele deu boa até os peipó ali. Eu acho que você pressou não, se eu pegar ele aqui. Tá aparecendo os meus. Vai lá, velho. Não esquece ele errar, não. Olha. Ih, acho que vai, o negócio é o. Leva lá, leva pra prestar. Presta, né? Ó. Oh. Oxi. Ai, miséria, minha perna. Deve dar errado. Não uso nada, velho. Oh, tô nem vendo. Eu acho que só cabeça que eu fiz errado, tropa. Eu acho que fiz... o cabresto eu fiz errado mesmo. Ei, tá bom. Top. Vou mandar a linha aqui nele. Trem. Não, tô vendo ele tremendo. Tchau, garoto. Meu, voada. Vou dar uma pressãozinha aí. Ainda porque essa linha é boa, tem que ela aguenta. Rapaziada, vai deixando nos comentários, mano, qual o jeito que você tá fazendo o estirante do treme-treme, que eu não sei. Quê? Vai, é o trem. Anota a parte, é o trem. E lá, corte quem? Vai passar pra ele dentro. Quando tava do... Ah, não, do... Na cabeceada. Não vai. Cadê ele? Perdeu hoje? Calma aí, chumento, viado. Aí não sabe, achei. Rapaziada, falar pra vocês, mano, finalizou o vídeo aí, ó. Enganchei, mas a gente conseguiu tirar, tropa, tá vendo, ó? A gente conseguiu tirar o treme-treme, rapaziada. Ficou top. Só não sei fazer o estirante deles, rapaziada. Então vai deixar nos comentários, mano, como é que eu faço o estirante deles, tá bom? E é isso aí, rapaziada. Clica no like, se inscreve no canal se você gostou do vídeo. Pipão das antigas, eu vou estar fazendo muito mais pra vender também na lojinha. Pipa treme-treme, rapaziada. É nóis, deixa o like, rapaziada. Se inscreve no canal, tá bom? E não esquece de estar ativando o sininho da notificação pra não estar perdendo conteúdo. É nóis, minha tropa, tamo junto.